É puro aço Mega Man. Só que não é esse que vai ser exibido, não. Nova série do Mega Man estreia no Grub O canal Grub estreia na segunda-feira, dia 23 de março. O um Novo desenho animado do Mega Man. A exibição será de segunda sexta-feira, das 2h30 às I... I... 5 e 5h35. Nossa, 5h35? Por que não vou estar logo 5h30? Aos saldos, das 10 horas às 2h45, domingo 8 horas, 8 8h15 da manhã. Lançado em 2018, Megaman FURA Shannon lançou 52 episódios de 11 minutos de duração. A animação é a produção da Capcom, em parceria com a Deduce Entertainment, o estúdio Filme Home e a licenciadora canadense, nossa, que gente, DX Media. A equipe de criação da série contou com a participação de May e Sion Entertainment, o grupo responsável pelo Ben 10 e Montante Rex. Boas animações, até, viu, Megaman? Tentou de te ser bom. Megabé mostra, mostra a história do robô Aikilit, produtor de silicone. Silicone? <laughs> silicone, Cid. Ele se transforma em uma para defender a cidade que vive com sua família, seu pai, o inventor Dr. Light, sua irmã humana Suzy, Susana e o robô filhote Rust. Nossa, quanta gente para defender, coitado.